Do you remember the last time you woke up and said to yourself, today is gonna be a good day? I do. It was this morning. Why am I so optimistic, you ask? Ah, well, it's kinda hard not to be. When you're part of War Games, the biggest spectacle in the universe. And there's you. And all you gotta do is just steal a flag and bring it back. Some people are so negative. Damn, I should have done that differently or I wish I could turn back time. Blah, blah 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 blah. I never got that. After all, time is what you make it. You give it value. You have all the time in the world. The only question is, how are you going to use it? E aí galera, beleza? M2Games de volta com mais um vídeo E pessoal, é o seguinte, hoje vou falar a respeito de um jogo que vem com tudo para 2020 no cenário mobile O Shadowgun War Games, da empresa Madfinger, criadora do Shadowgun Legends e também do Dead Trigger e entre outros jogos Por que sucesso? Porque pessoal, o cenário mobile, ele é muito carente de jogos nesse estilo o estilo M2 game estilo Overwatch aquele jogo acelerado aquele jogo pegado é, dinâmico divertido inteligente tático então tá faltando esse jogo para o cenário mobile um jogo leve fluido que é, seja divertido e bom para todos tá faltando muito um jogo nesse estilo temos aí o Ace Force que o Ace Force infelizmente é somente do da Ásia lá da China não tem aí para o restante do mundo e o Shadow Legends Shadowgun War perdão Shadowgun War Games vem com essa ideia, tá? Pelo que eu vi na gameplay, o jogo tá bem bacana, conforme vocês estão vendo aí na tela aí, tá? O Just jogo aparentemente, on the, on the né? É... Tá bem bacana, bem feito, tá? Esse vídeo aí é da própria oh, Mary Finger, tá? Vira yeah. e mexe, eles estão fazendo yeah. é, live, oh, live yeah. streams testando o game ao oh, vivo we, e, we, galera, we o jogo, o, o yes. cenário, aparentemente está bonito. Tá. O, que me, o, o que me preocupa é a questão de, de HUD, tá? Não sei como é que vai funcionar a HUD, tá? Ainda não vi Já ser um tiro automático, como é que vai ser as coisas. Só sei que é um jogo bem parecido com o Overwatch, tá? Bem parecido com o Overwatch. É aquela pegada de né, cada herói ter a sua skill, sua habilidade, tem o suporte, tem o um tanque, tem o ataque. Então, bem da hora. Tá bem feitinho. Ó, conforme vocês estão vendo aí, tá bem feitinho. Oh, I oh, Jesus, we are that I Os gráficos legais. To the yeah, <laughs> tá, fluido game, tá fluido yeah, o game, Tá so fluido. Cenário muito bonito, tá? Cenário muito bonito. Muito yeah, bonito mesmo. Olha lá, a bazuca. Oh my God. Jogando oh a personagem que tem uma bazuca. Se eu não me engano, é... o nome dela é Sara, Se eu não me engano, acho que é Sara né? Hey. Que é a, é a suporte hey, do, do, do time. Um, acho que no começo, pessoal, vamos ter cinco personagens, tá? E teremos temos, uh, cinco personagens. Oh, ó, doideira, mano. Vamos spawn comendo solto uh, aí, ó. Ó. Uh -huh. uh, like uh, like esse aí é um team deathmate. Uh, Aparentemente é um team de deathmate, pessoal. Exemplo, tá? Temos caça-bandeira, um, caça captura de flag. Uh, Também teremos o deathmate que tá rolando aí too e too outros modos de jogo. On Uh, tá, no, no começo serão só cinco personagens, conforme uh, eu mencionei I Só que com certeza know. daqui a pouco eles vão adicionar Conforme for, uh, né Aí o jogo fluindo Novos personagens uh, serão adicionados uh, Bem da hora, mano Fluido, fluido o uh, jogo Maneirão o mapa É, mano Aí, Tem que abrir o olho aí, pessoal 2020 vai vir arrebentando a boca do balão, hein Ih, o Moco voou ali igual bosta, hein Maluco na bazuca Moco levando a bazuca Ó uma coisa que eu tô vendo aí, que eu tô sentindo falta, cadê o pulo? Não tem pulo, velho. Cadê o pulo? Okay. Ó, aí ó, eu vou reparando as coisas aí, ó. cadê o pulo? Não tem pulo, mano. Será que é só isso, velho? Seco? <laughs> ah, mano, não pode ser assim não. Se fosse assim, seco vai ficar estranho, mano. Ô, oh. Qual é o Mary Finger? Okay. Não tem, tem, tem que ter pulo, velho. Eu acho que tem pulo. O Watch o cara voa, escambau, velho. Tá estranho, tá faltando pulo, hein? Reparei isso agora. Eita, o que errou dois tiros, aí tá jogando fino, hein? Puxou essa jogou a... o escudo. Olha lá, o suporte, olha lá, o suporte. É tá é de suporte. É, o jogo é legalzinho, mas tá faltando algumas coisas. Reparei aí, não tem pulo. Não tem HUD para você mirar, não sei como que ele tá jogando, tá jogando no modo mais é, mais fácil, né, de você jogar. Tá tá faltando coisa nesse game aí, velho. A gameplay do cara. Até é bom alertar ele sobre isso, né? Porque pô, não tem pula sacanagem. Aí recuperou vida, tem uma granadinha que recupera a vida, personagem, né, um suporte. né? Eita, tá errando da hora. Ti... <laughs> tá errando o tiro de bazuca, vai morrer. A escopeta lá, ó. Toma. É o Jet, o Coelhinho é o Jet, é o rápido. Ele é rápido, olha tá lá, a escopeta tu tu. Aí ele matou. Boa. Toma de sniper, ó, para ficar espiar. Tomou, só uma de sniper. Tipo, quando a moral Legal, pessoal, o jogo, legal, tá? Tem potencial, tá? Tem tudo pra fazer sucesso Só que tem que ver esse negocinho aí, cara Como é que... Tem potencial, tem... né? Tudo pra fazer sucesso Só que eles, eles vão ter que rever essa questão aí Tem que ver, né? Essa questão de... não tomou um flash na lata consegue Tem que ver esse negócio aí de, de não pular, mano. Tá legal, não Watch tem pulo, pô. Ou esse fóssil tem pulo. Tá muito simples essa, essa jogabilidade, essa HUD dele. Tá muito simples, velho. O jogo é fluido, tá? O jogo é maneiro. Trocação, pai e tal, habilidade, skill. Só aqui, meu amigo, como é que você vai jogar um jogo assim de FPS se você não tem como você pular, velho? Não tem como se movimentar, se arrastar, correr, não sei. Aí fica meio pai, hein? Hum? Enfim, né? O jogo tem tudo pra fazer sucesso. Então, pessoal, tamo junto, forte abraço. Se curtiu o vídeo, não se esqueça de deixar o like. Essa é a minha opinião, tá? O jogo tem um baita do potencial pra vir arrebentando 2020. Só corrigir esses probleminhas aí, essa questão de jogabilidade. Enfim, né? É um jogo maneiro. Então, tamo junto, forte abraço. Se curtiu o vídeo, não se esqueça de deixar o like. Se inscrever no canal, dá aquela força pro meu games. Tamo junto, valeu, falou nós. Até a próxima, um abraço, falou!